Coelho. Marcos Coelho faz a inversão, põe a bola na esquerda. Foi bem demais o Martin. Foi bem demais o Martin. Faz a inversão, trabalha com o Aaron. Já passou para jogar o Emerson. Tá de frente, pode até arriscar de pé direito. O Emerson bateu em cima do goleiro, tem rebote! Thiago briga por essa bola, recupera. Ainda Thiago, na ultrapassagem, já se mandou Martin. Martin tocou por baixo, Martin. A bola volta para o centroavante, para o Yuri, rolou essa bola. Cobrança do Martin, vem o desvio de cabeça. A Chape. Aí o Danilo. Bola aberta para a direita. Aí o Gabriel Mineiro passou. Camisa 10 do Penapolense sentindo alguma coisa ali. Vamos ver essa bola do Penapolense. Patrick. Joga no Gabriel Mineiro. Para cima do Mineiro, a marcação do Martin. Mineiro e Martin. Melhor para o lateral da ponte. Para puxar o canal campeão. 10h45 da noite tem o Chicago Bulls enfrentando Oklahoma, OKC, okay, jogaço para você curtir no Sport TV 2. Talo em francês, o nosso poliglota, o Mota. 24 minutos, primeiro tempo. É aquele don't stop lá do início da partida do Leandro Zago. O Aaron tá levando ao pé da letra. Sempre com muita velocidade, característica dele. Começou aqui pelo lado direito, foi um pouquinho lá pelo lado esquerdo. Olha a saída do Felipe. Antecipação do Thiago, bate para frente. Carlinhos, no domínio, com o Pedrinho. Ainda o Pedrinho. Trabalhando no pé esquerdo, lá pelo lado direito. Foi preciso ali para fazer o corte. Boa antecipação do Martin. Sai um pouco mais a ponte. Mais uma vez o Martin. Passou o Thiago, ele prefere o lançamento na área. Aí a ponte. Domínio do Heitor, Marcelo tá pelo meio. Deixaram o cara cabecear sozinho de novo, não acredito. Mas deu pra ouvir o zagueiro falando assim. Olha a bola. Com muitos nomes compostos, o diminutivo tem sumido entre os nomes, entre os jogadores de futebol. Mas o Corinthians vai conservando aí um pouco disso, pelo menos nesse time sub-20. Mantuan. Três na marcação, acabou sendo desarmado. Franklin. Reinaldo. Martin. É a reclamação do Marquinhos com essa falta marcada. Um tiro a favor da equipe do Corinthians na cobrança ali, o Felipe. Para daí defesa da ponte. Fabrício Oia. É direito, faz o levantamento, buscando a segunda trave para o Della Mori. Olha a defesa! Della Mori.
de Copa São Paulo. E tem essa bola na esquerda, a tentativa do Regino. Fora da área do Danilo, pouco. Então tem que marcar sim, mas também tem que criar e chegar ataque. Posse de bola da equipe da Ponte. Usa ali a letra, o Aaron. Mineiro fica na marcação, a posse de bola da Ponte Preta. Evolui com o Martan. Martan e Mineiro. É o Gabriel Mineiro. Trabalha com o Mosquito pra cima dele, a marcação do Martan. Melhor pro Martan. Jogada pela esquerda. Cisco põe essa bola na área. Martan foi bem demais no giro. E aquele detalhe interessante, né, Demar? Tão bacana. E o Pedrinho domina, fica de frente, fez o passe. E apenas a proteção. E a posse de bola é para a Ponte Preta. Sport TV. Direitos. Samuel busca a tabela. Reinaldo, olha o Samuel. Que bomba a defesa do Carlos Vinícius. Bela finalização do Samuel. Melhor ainda a defesa do Carlos Vinícius. Olha a saída do Felipe. Marcelo está sem goleiro. Marcelo Franklin para tirar. Jogando também de olho no profissional do Felipe Moreira. Vamos ver esse ataque do time do Penolense. Bola aberta para a direita para o Wesley. O Wesley dá um toque na bola. Chega na marcação. Martan tira. O Coelho da marcação. Tem ali a bola. O Alex saiu bem. A posse de bola é